tempos difíceis. Entrega de comida! Olá, senhor Duende. Que lindo dia! Está realmente lindo! Oi, Holly! Oi, Ben! Vem aqui! O senhor Duende é tão gentil em entregar nossa comida. Sim. O que seria de nós sem os duendes? Não faço ideia, majestade. Tchauzinho, senhor Duende. Hã? Ah? Ah. Tem mais alguma coisa? Não. Bom, sim. Eu queria saber se pode nos pagar hoje. Pagar? Sim. Vocês não nos pagam qualquer quantia há séculos. Oh, tá certo. E quanto é que lhe devemos? Ah, são 492 moedas de ouro. Puxa, é muito! Não se preocupe, Ben. Nós vamos conseguir o dinheiro, não é mesmo, babá? Dinheiro não cresce em árvores, Holly. Não? Não. Ele cresce no baú mágico de dinheiro. Oh, mas só tem uma moeda nele. Uma moeda é o que precisamos. Eu a jogo no baú mágico de dinheiro. Faz barulho de pipoca. E só levanta a tampa quando parar. Moedas de ouro. Puxa, posso tentar agora? Está bem, eu vou esvaziar o baú. Agora, Ben, pode jogar a moeda. Mas eu não tenho uma moeda. Você fez todas elas sumirem. Ah, sem uma moeda não posso fazer dinheiro. Eu tenho um botão. Talvez isso sirva. Está fazendo barulho de pipoca. Está cheio de botões. Babá, a gente pode comprar coisas com botões? Senhor Duende, tudo bem se lhe pagarmos com botões? É, não. O baú mágico de dinheiro quebrou? Sim, majestade. Por alguma razão, ele só está fazendo botões. E precisamos pagar ao senhor Duende. Não se preocupe, Holly. Eu vou resolver isso. Oh, isso é vergonhoso. Mas acontece que estamos sem dinheiro em casa hoje. Não há motivo para se envergonhar, majestade. De forma alguma. Desculpe por tudo. Não, não. Por favor, não se preocupe com isso. Ótimo. Quando conseguir o dinheiro, me avise e eu trarei a comida de volta. Tchau. Ah, tchau. Eu tenho uma boa notícia e uma má notícia. E qual é a má notícia? A má notícia é que eu não tenho uma boa notícia. O senhor Duende levou o nosso café da manhã. E tudo porque não temos nenhum dinheirinho. Pra que serve o dinheiro? Não tenho certeza disso, mas parece que os duendes gostam dele. Não pode consertar o baú mágico de dinheiro, papai? Não está quebrado. Só precisamos de uma moeda de ouro para jogar. Quem tem uma? Esse é o problema, querido. Ninguém tem uma moeda. Então, como conseguiremos uma moeda de ouro? Meu pai sempre recebe moedas de ouro pelo trabalho que faz. É mesmo? Você pode trabalhar, papai, e ganhar uma moeda de ouro? Creio que eu poderia tentar. Que tipo de trabalho você faria, papai? Não estou certo. Devo ser bom em várias coisas. Eu sou o rei. Ah, duende ancião sábio. Estou procurando emprego. Muito engraçado mesmo, majestade. Não, é sério. Preciso ganhar uma moeda de ouro. Entendo. Normalmente é preciso ir ao centro de emprego dos duendes e responder a várias perguntas, mas no seu caso... Não, não. Eu ordeno que me tratem como qualquer outra pessoa. Sim, Alteza. Nome? O rei. Senhor rei, qual foi seu último emprego? De rei. De rei. Alguma habilidade? Ser rei. Não temos um emprego de rei no momento. Precisamos de um trabalhador da fábrica, ou fazendeiro, ou marinheiro. Ah, papai! Marinheiro parece legal. Sim, eu gosto de navegar em barcos. Será um marinheiro em nosso novíssimo navio, majestade. É o rei! Viva! Eu não sou o rei hoje. Sou apenas um humilde marinheiro. Mas precisamos de um rei para inaugurar nosso novo navio. Está bem, então serei rei por um momento. Eu declaro o navio inaugurado. Viva! Agora me trate como qualquer marinheiro. Tudo bem. Vocês podem limpar o deck. Certo. Está se saindo muito bem, papai. Isso não tem graça. Que tal agilizar as coisas com mágica? Não, papai. Os duendes não gostam de mágica. Ah, seu trabalho parece legal. Vamos trocar. É claro, Vossa Majestade. Muito melhor.
Ah, isso é legal. Vamos lá, este bordo! Pra onde é este bordo? Por que não podem dizer apenas esquerda ou direita? Matamos numa rocha! Abandonaram o navio! Olá, majestade. Como vão as coisas por aí? Muito bem. Mas o navio não era forte o bastante. Você teria algum outro? Talvez não sirva para ser um marinheiro, majestade. Que outros empregos a moça disse que eu poderia ter? Na fábrica de brinquedos, papai. Seria divertido. É o rei! Viva! Eu não sou o rei hoje. Sou apenas um humilde trabalhador da fábrica, como vocês. Mas precisamos de um rei para inspecionar os brinquedos. Certo. Serei rei por um momento. Está perfeito. Certo. Agora sou apenas um trabalhador da fábrica de novo. O que eu faço? Aperte esse botão para que a massa possa sair. Que tal algo um pouco mais interessante? Fabricar brinquedos. Não, majestade. A pintura. Melhor não. A embalagem. Não. Hoje será o duende da massa. Muito bem, papai. Acho que estou começando a pegar o jeito da coisa. Não passa tão rápido, papai. O quê? Mais rápido? Tá legal. Vamos tremer das coisas, majestade. Talvez não sirva para trabalhar na fábrica, majestade. Qual era o último trabalho da lista? Trabalhar na fazenda, papai. O rei acabou de chegar para começar a dança da colheita. Viva! Viva! Eu não sou o rei hoje. Estou aqui para trabalhar na fazenda. Mas é nosso feriado. Não quando há trabalho a fazer. Vocês ouviram o rei. De volta ao trabalho. Muito bem. O que eu faço? Esta abóbora precisa ser regada para que fique bonita e grande. Não está crescendo. É que precisa de muito tempo, rei Tisto. Várias semanas. Vamos acelerar com um pouco de mágica. Não, papai. Isso vai ajudar a crescer. Puxa, é uma grande abóbora. Continua crescendo. Não vai parar nunca. Ah, a abóbora vai explodir. Certo. Acho que já está na hora de encerrar meu dia de trabalho. Quantas moedas de ouro eu vou ganhar? Por ter sido marinheiro, vai ganhar uma moeda de ouro. Mas por ter afundado o navio, vamos ter que pegá-la de volta. Por ter trabalhado na fábrica, vai ganhar uma moeda de ouro. Mas por ter causado uma enchente, vamos ter que pegá-la de volta. E pelo trabalho na fazenda, vai ganhar uma moeda de ouro. Mas por ter feito a abóbora explodir, vamos ter que pegá-la de volta. Mas preciso de uma moeda de ouro. Imagino que terei que voltar aqui para trabalhar amanhã. Ah! Leve a moeda de ouro e não precisa voltar amanhã. Uma moeda de ouro. Ganhei pelo meu esforço. Ah, nossa, muito bem, querido. Basta jogar no baú mágico de dinheiro. Está fazendo barulho de pipoca. Está cheio de moedas de ouro. Estamos ricos de novo. Viva! Viva! Muito bem, papai. Você trabalhou muito duro hoje. Foi divertido. Bem, estou indo. Não quero me atrasar. Aonde você vai, papai? Voltar ao trabalho. Eu decidi trabalhar à noite. Mas já temos o dinheiro, papai. Há coisas mais importantes do que dinheiro. Os duendes precisam de mim. É, majestade. Nós precisamos. Eu só? Nós queremos que seja o rei de novo. Mas os reis não trabalham. E eu quero ser útil. Mas reis são muito úteis. Precisamos de um rei para inaugurar o navio dos duendes. É verdade. Você inaugurou o navio dos duendes. Ainda que você tenha feito ele afundar depois. Não poderíamos fazer nossos brinquedos sem um rei para inspecionar. E o mais importante, um rei precisa iniciar nossa dança da colheita. Entendi. Bem, nesse caso, que comece a dança da colheita. Viva! Talvez eu seja bom mesmo em ser rei. Eu acho que é a segunda coisa que você faz melhor. Mesmo? O que eu faço melhor que isso? Ser meu papai. O passeio da tia Cookie. Eu também achei.
maravilha. Pessoas grandes estão vindo. Olá, sou eu, Lucy. Ah, acalmem-se, cidadãos. É só a Lucy. Nós pensamos que fosse alguém perigoso. Pessoas grandes têm pés grandes. É, e não gostamos de ser pisoteados. Opa, desculpe por pisar no senhor. Eu não vi o senhor aí. Ah, tudo bem. Que bom que era só você. Mas não sou só eu. Minha professora, tia Cookie, está trazendo toda a turma aqui hoje para um passeio na floresta. Ah, várias crianças grandes e uma professora grande. Eles não conseguem ver as fadas. Nem os doentes. Nem a dona bruxa. Nem os anões. Nem o Barba Vermelho, o pirata doente. Sim, sim, sim. Todos do pequeno reino devem ser mantidos em segredo. Olha só. É a minha turma. Estão vindo. Rápido, para suas casas. Fechem as janelas. Uau! Será que eu tô vendo mesmo pequenas janelas nos cogumelos? Muito bem! Fiquem juntas, crianças! Sim, tia Cookie! Aqui estão alguns cogumelos. Marquem os cogumelos em suas listas. Cogumelos! Tia Cookie, todos os cogumelos têm mesmo janelinhas neles? Ah, não. Lucy, essa foi por pouco. Sim, mas acho que conseguimos escapar. O próximo da lista é um carvalho. Então vamos procurar um por aqui. Ah, não! Eles estão indo para a grande árvore dos doentes. Temos que chegar lá primeiro. Pessoas grandes! Pessoas grandes! Estão vindo para cá! Ah! Pessoas grandes! Pessoas grandes! Todos para dentro da árvore! Aí vem eles! Fechem as janelas! Ótimo! Parece uma árvore normal. Olha! Tem um homenzinho aqui! Chegamos! Nós sabemos que é um carvalho pela forma de suas folhas. Tia Cookie, os carvalhos sempre têm homenzinhos morando dentro deles? O quê? É claro que não! Marquem o carvalho em suas listas, crianças. Carvalho! Ufa! Essa foi por pouco. É, nem me fale. Muito bem, os próximos na lista são os insetos. Por aqui, crianças. Oh, eles estão indo em direção ao pequeno castelo. Nós temos que chegar lá primeiro. Esperem por mim. Papai, pessoas grandes chegando. Pessoas grandes? Rápido, fechem as janelas. Ótimo, estamos totalmente escondidos. Escondidos? Mas e quanto ao castelo? Ah, talvez ninguém perceba. Não perceba? Não perceba? Um pequeno castelo de fadas com uma bandeira no topo? Já sei, farei uma mágica para deixar o castelo invisível. Brilhante, babá. Invisível, invisível, castelo desapareça. Invisível, invisível, castelo desapareça. Um castelo! Este campo aqui é um lugar perfeito para os insetos viverem. Acho que acabei de ver um castelo. Depois ele ficou invisível. Ah, que imaginação fantástica vocês têm, crianças. Ah, o quê? Parece ter alguma coisa aqui. Posso sentir uma torre com uma bandeira no topo. Ah, tia Cookie, talvez tenham alguns insetos por aqui. Ah, é, pode ser. Insetos. É isso que estamos procurando. Tia Cookie, olha, eu achei um inseto. Maravilha. E alguém aqui sabe como se chama esse inseto? Gaston. O quê? Quer dizer, é uma joaninha. Muito bem, crianças. Marquem inseto na lista de vocês. Inseto. E agora vamos para o lago. Eu acho que é por aqui. Que maravilha! Estão se afastando do pequeno castelo. Mas eles estão indo em direção à casa da Dona Bruxa. Não há tempo a perder. Como podemos esconder a Dona Bruxa? Ela é enorme. Talvez ela possa fingir que ela não é uma bruxa. Boa ideia, Ben. Olá. Olá, Dona Bruxa. Ouça, não temos tempo para explicar, mas precisa fingir que não é uma bruxa. Está bem. Quem sou, então? É apenas uma senhorinha muito boazinha. Está bem. Aí vem eles. Lembre-se, é uma senhorinha muito boazinha que não machucaria uma mosca. Está bem.
Olá. Eu não sou uma bruxa, sou só uma senhorinha muito boazinha que não machucaria uma mosca. Bom, eu fico muito feliz em saber. Meu nome é Tia Cookie. Eu sou Dona Bruxa. Seu nome é Dona Bruxa? Sim, mas não sou uma bruxa. Sou só uma senhorinha muito boazinha que não machucaria uma mosca. Ah, que bom. Sabe nos dizer onde fica o lago? Sim, sigam reto pelo caminho e passem pelas árvores. Não tem como errar. Isso que a senhora está usando é um chapéu de bruxa? Sim, mas eu não sou uma bruxa. Mas você se chama Dona Bruxa. Sim, e você se chama Tia Cookie. Mas nenhuma criança é sua sobrinha. E por falar em crianças, se alguém quiser fazer um lanche, é só tirar uma telha. São biscoitos de gengibre, sabe? Obrigada, Dona Bruxa! Tchau! Tchau! Eles não desconfiaram de nadinha. Mas agora eles estão indo para o lago. E é lá que o pirata duende Barba Vermelha navega com seu barco. Temos que avisar a ele. Alô? Pirata duende Barba Vermelha falando. Ouça com atenção. Pessoas grandes estão indo em sua direção. Não posso ouvi-las? E não tenho tempo para me esconder. Finja que é um brinquedo. Pode deixar. Sou um brinquedo. Aqui está o lago. Eu achei um barco de brinquedo. Tem um boneco nele. Ah, é o Barba Vermelha. Quem é Barba Vermelha? Quer dizer, o boneco tem uma barba vermelha. Alguma criança deve ter esquecido isso. Vamos colocar aqui onde possa ser visto. Tia Cookie, eu achei alguns girinos. Maravilha. Marquem girinos na lista de vocês. Girinos. E o passeio de hoje na floresta terminou. Agora vamos voltar para a escola, crianças. Sim, Tia Cookie. Muito bem, Barba Vermelha. Eles não desconfiaram de nada. Foi por um triz, mas deu tudo certo. Eles já passearam por todo o pequeno reino e mesmo assim nós não fomos descobertos. Sim, muito bem, pessoal. As pessoas grandes não fazem a menor ideia de que nós pequeninos vivemos aqui. Eles não viram a grande árvore dos duendes. Nem o pequeno castelo. E eles não conseguiram descobrir que a Dona Bruxa é uma bruxa. Tudo o que posso dizer é ainda bem que eles não toparam com o gnomo. Dante, Dante, Duda. Ah, o gnomo! Dante, Duda. Olá, como vão todos? Olá, por acaso está indo a alguma festa fantasia? Festa? E tem comida de festa lá? Eu gosto de comida. Ah, estamos num passeio na floresta. Ah, é? E o que vocês viram nesse passeio na floresta? Nós vimos cogumelos. E insetos. E girinos. Cogumelos, insetos e girinos. Mas tem muito mais coisas para ver. É mesmo? Tem os duendes e as fadas. O quê? Aquele linguarudo está contando tudo para eles. Como podemos pará-lo? Eu sei. Vamos lá, Gaston. Sim, os duendes moram numa árvore. Em um carvalho? Sim, ele tem um monte de janelinhas. Tenho quase certeza que eu vi um castelo. Você viu mesmo? Porque está lá. As fadas mais ricas vivem em um pequeno castelo feito de tijolos bem pequenininhos. E tem uma bruxa? É claro. Ela se chama Dona Bruxa. E as fadas vivem aqui, nesses cogumelos? Sim. Isso é uma aldeia secreta de fadas. Ui. O que foi? Senhor Gnomo, as pessoas grandes nunca devem saber sobre o pequeno reino. Ah, mas é claro. Podem deixar comigo. Pois é, sabem tudo aquilo que eu estava falando sobre cogumelos, insetos e girinos? Sim! Certo. Tudo o que eu falei a vocês depois disso, esqueçam. Esquecer. Sim. E não existem anões mágicos, dragões ou gnomos aqui nessa floresta também. Tudo bem. Vamos, turma, pra casa agora. Tchau! Tchau! Acho que nós conseguimos escapar dessa vez. Tchau, pessoal! Tchau, Lucy! Foi por pouco. Pouco? Você contou tudinho pra eles. Mas eu também falei pra eles esquecerem tudo. Enfim, o pequeno reino está seguro de novo. Sim, e tudo isso graças... A Rainha Holly.
Crianças, a mamãe e eu vamos passar o dia fora em compromissos reais. O que significa que ficarão em casa sozinhas com a babá Plum. Vai ficar tudo bem, majestade. Então, nada de gracinhas. Eu não quero voltar para casa e encontrar o reino coberto de sapos, gelatina ou coisa assim. Sim, papai. Porque, enquanto estamos fora, vocês representam o rei e a rainha Tistle. Então quer dizer que eu posso ser a rainha? Bem, eu suponho que sim. Só por hoje. Que legal! Carro mágico, transportar! Tchau! Tchau. Obedeçam! Tchau! Tchau. Rainha Holly. Gostei de ouvir isso. Aham! Oi, olá, eu sou a Rainha Holly. Oh, olá, Ben. Olá, Babá Plum. A Holly pode sair para brincar? Infelizmente, a Holly está muito ocupada para brincar hoje. Ela tem um reino para governar. Ben, suba aqui, rápido. Está bem. Olá, Holly. Rainha Holly para você. O quê? A mamãe e o papai fizeram uma viagem hoje e me deixaram no comando de todo o reino. Puxa! Então eu sou a Rainha Holly. Olá! Olá, Babá Plum. Eu vim aqui para buscar o Duende Ben. Está na hora de ir à escola. Tá certo. Eu vou... Babá, mande o Duende Ancião subir. Eu resolvo isso. Como queira, Vossa Majestade. Entre! Olá, Princesa Holly. Eu não sou Princesa Holly. Eu sou a Rainha Holly hoje. Eu não tenho tempo para essas brincadeiras. Vim buscar o Duende Ben para ir à escola. Espere, Ben. A mamãe e o papai estão fora hoje, então eu estou no comando de todo o reino. Isto é verdade, Babá Plum? Infelizmente é sim. E eu acabei de decidir que o Ben não precisará ir à escola hoje. Esta é a lei. Bom, isso é um tanto ou quanto incomum. Na verdade, não haverá aula para ninguém no reino hoje. Não haverá aula para todo mundo? Sim! Essa é a lei, porque eu sou a Rainha Holly. Como desejar, Rainha Holly, sua permissão. Oh, céus! As crianças ficarão muito chateadas quando souberem da notícia. Crianças, infelizmente... A Rainha Holly acabou de me informar que não haverá aula hoje. Que barulho é esse? Obrigado, ó minha sábia Rainha Holly. Viva! Espere! Hoje será um feriado e para todo mundo, até para os adultos. Até pro Duende Ancião Sábio. E a Babá Plum. Ninguém tem permissão para trabalhar. Essa é a lei. Mas o que nós faremos o dia inteiro? Brincadeiras. Isso. Vocês terão que brincar e se divertir muito. Porque eu sou a Rainha Holly. Obrigada, Rainha Holly. Muito bem, senhor Duende. O próximo da lista, uma entrega de comida para o pequeno castelo. É pra já, senhora Duende. Puxa, que dia agitado. É, mas duendes gostam de agitação. E nós somos duendes. Dá licença, duende trabalhando. Não podem trabalhar hoje, senhor Duende. Esse brinquedo é muito legal. É verdade, Duende Ancião Sábio? Eu receio que sim. Mas eu tenho uma entrega urgente de comida para o pequeno reino. Eu sugiro que você volte amanhã. Entendido. Tchau. Tchau. Tchau.
Por falar em comida, estou começando a ficar com fome. Eu também. Eu também. Ai, Holly! Estamos com fome. Muito bem. Eu ordeno a todos vocês que comam algo. Ferrainha mamão com açúcar. Mas ninguém fez comida hoje. É feriado para todo mundo. Oh. Rainha Holly, se permitir que os duendes voltem ao trabalho, poderemos fazer almoço para todos. Não, não. Todo mundo tem que ter um ótimo dia de feriado. Essa é a lei. Mas estamos com fome. Queremos comida. Eu farei comida. Viva! Então, o que as pessoas comem no feriado? Sorvete! Isso! É isso! Vocês todos vão tomar sorvete! Obrigada! Aonde estamos indo? Pra cozinha! Podemos usar o caldeirão da Babá Plum pra fazer o sorvete! Você vai fazer o sorvete com mágica, Holly? Mas é claro que eu vou! Mas, Holly, seus feitiços nem sempre funcionam como deveriam. Fazer sorvete é mamão com açúcar. Olha só. Abracadeiro. Apareça sorvete para todos o dia inteiro. Viu? Funcionou. Que legal! Sorvete para todo mundo! Ah, obrigada! Eu já volto com mais. Tem muito sorvete. Isso vai parar logo, Holly? Acho que no feitiço eu mandei fazer sorvete o dia inteiro. Ah, não! Ai, falta pouco. É, e é bom ver que o reino não está repleto de sapos, gelatina ou sei lá o quê. Sim. A Holly deve estar se comportando bem. Puxa vida, tem muito sorvete aqui! Faça isso parar, Holly! Faça isso parar! Parar! Que ótimo! Assim melhorou! Espera aí! Cadê nosso sorvete? Eu tentei fazer parar, Babá, mas ficou pior. Ainda bem que o rei e a rainha não estão aqui para ver toda essa bagunça. É o rei e a rainha! Viva! É muito bonito da parte de vocês nos receberem desta maneira. Permita-me ser o primeiro a dizer o quanto nos alegra vê-los aqui de volta, Sua Majestade. Enquanto estiveram fora... Sim, sim. Estou um pouco cansado. Então, se me dá licença... Parado! Por que não dá uma caminhada por aí, Majestade? Eu tenho umas arrumações para fazer aqui dentro. Obrigado, Babá Plum. Mas tudo o que eu quero agora é tomar um bom banho. Sorvete! Sinto muito, papai. Foi tudo culpa minha. Eu tentei ser uma boa rainha e deixar todos felizes. Mas é muito mais difícil do que eu pensava. Sim, Holly. Eu sei que é. Principalmente com duendes. Duendes nunca ficam felizes. Nós somos felizes quando estamos trabalhando. Duendes gostam de trabalhar. Nós somos duendes! Nesse caso, eu ordeno que voltem ao trabalho imediatamente. Viva! E a primeira tarefa de vocês será limpar todo esse sorvete. Muito obrigado, Majestade. Três vivas para o rei Thistol. E para a rainha Holly. Viva! Dia dos pais. Que
Feliz dia dos pais, papai. Eu fiz um café da manhã pro senhor. Oh, obrigado, Strawberry. Dá uma olhadinha no seu cartão. Para o papai mais legal do mundo todo. Ah, que fofo. E nada de ir trabalhar hoje. Terá o dia de folga. Isso parece bom. Mas o que vou fazer? Vai brincar. Com quem eu vou brincar? Com os outros pais, é claro. É dia dos pais para todos os pais. Bom dia, pai. Café da manhã. Oh, mas que lindo cartão, Ben. Fez um desenho de mim acenando do caminhão dos duendes. Ah, o caminhão. Preciso fazer minhas entregas de comida. Não, senhor duende. Terá o dia de folga. Mas... Não se preocupe. Outra pessoa fará suas entregas. Oh, sério? Mas quem? Entrega de comida. Venham buscar. O quê? Babá Plum? Olá, senhor duende. Estou encarregada de suas entregas hoje. Então pode tratar de sentar e relaxar. Sentar e relaxar? Com a babá fazendo as minhas entregas? Onde é o freio? Opa! Oh, céus! Bom dia! O quê? Feliz dia dos pais, papai! Ah, café na cama. Se todos os dias pudessem começar assim... Mas todos os seus dias começam assim. Você sempre toma o café da manhã na cama. Ah, sim. Leia o cartão, papai! Você é o melhor pai de todo o universo. E hoje você pode fazer qualquer coisa que quiser. Sim, você não será o rei hoje. Será apenas o meu papaizinho. Maravilha. Bom, não se esqueça que o ovo da senhora Fig tem que estar bem fresco. E não se esqueça da laranja para a senhora Pêssego. Sim, um pêssego para a senhora Laranja. Não, uma laranja para a senhora Pêssego. Tá, tanto faz. Ei, você se esqueceu do ovo. Olá, pessoal. É o rei. Viva! Hoje eu não sou o rei. Sou apenas um humilde pai, como vocês. E hoje, todos os papais vão ter que brincar. Isso, pegue a bola. Para você, pai. Para você, majestade. Para você. Opa. Quem é o cara de joelho que está jogando bolas de canhão em mim, hein? Acho que sou eu. Oh, eu peço perdão, rei Tisto. Está tudo bem. Eu sou apenas um pai comum hoje. Todos os pais tirarão o dia de folga. Porque hoje é o dia dos pais. Ah, eu sei. Foi por isso que eu trouxe este cartão aqui. Olá, Nigel. Olá, Fred. Já viu o papai hoje? Olá, eu vim participar da diversão. Lamento, duende ancião sábio, mas é preciso ser pai para tirar o dia de folga. Na verdade, Holly, eu sou um pai, sim. Eu tenho 3 filhos. 3 filhos? É, mas eu não falo muito sobre esse assunto. É um pouco embaraçoso. Meu filho mais velho fugiu para o mar para fazer sua fortuna. Ele tem uma grande barba vermelha e ele é um pirata. Feliz dia dos pais, pai. Muito obrigado, filho. Eu também trouxe, pai. Obrigado. Barba vermelha, você nunca disse que o duende ancião sábio era o seu pai. Bem, piratas não gostam de admitir que eles têm mães e pais. Verdade, mas todos eles têm. E isso é um fato. Capitão Squid! Ah, o que está fazendo aqui, seu cara de sapato velho? Eu tô de olho em você, seu sem noção, pra você não pegar o meu tesouro. Cara de minhoca! Seu cara de caqui! Ho, ho, ho! Feliz dia dos pais, pai. Obrigado, filho. O quê? O Capitão Squid também é seu filho? Isso mesmo! Ah, 2 filhos meus... piratas. Mas pelo menos eu tenho um filho que é sensato. Adivinha só, pai. Eu decidi que quero ser um viking. Entrega de comida. Que bom. Encomendei um ovo. Eu não trouxe um ovo, mas eu tenho uma laranja. Você trouxe minha laranja? Desculpe, senhora Pêssego. Acabaram as laranjas. Leve um brócolis no lugar. Eu não gosto de brócolis. Ah, mas faz bem à saúde. Isso aí é alface. Mas o que eu pedi foi repolho. Ah, pela madrugada, vocês são muito reclamonas. Nós só estamos reclamando porque você confundiu nossas entregas. Não é assim quando o senhor duende faz isso. Ah, então tá, podem ficar à vontade. Entrega de comida. Tchau. Pra você, Ben. Pra você, pai.
Vamos ver a que altura eu consigo chutar. Ben? Olá, mãe. Você jogou essa bola? Não, quem jogou fui eu. Oh, céus. Esse jogo de Dia dos Pais está passando um pouco dos limites, não acham? Não está pior do que o último Dia das Mães. É, vocês mamães sabem festejar. Por acaso sabem que horas são? Sim, é hora das mães. É, acho que exageramos um pouquinho. Vamos lá, papais. Vamos jogar na campina. Oba! Que tal jogarmos basquete? Precisamos de duas cestas. E precisamos de um juiz. Babá, precisamos de um juiz para o nosso jogo. Está bem. Qual é o jogo? Jogo de basquete. Nunca ouvi falar. Um time precisa acertar a bola dentro desta cesta e o outro time tem que acertar a bola naquela cesta. E você só pode... Tá bom. Não preciso saber de todos os detalhes. Vamos começar. Mas não terminei de explicar as regras para você. Tá. Vai lá, Pedro. Acerta a cesta. Gol! Babaplam. No jogo de basquete, a pessoa não diz gol, ela diz... Já sei, eu vou dar a vocês 5 pontos. Mas é muita coisa. Eu decido as regras, eu sou a juíza. Continuem. Não esqueça, papai, que você não pode chutar a bola. Ah, entendi. Vou usar mágica, então. Cesta! Não pode usar mágica. Hoje é Dia dos Pais. O que a mágica tem a ver com o Dia dos Pais? Cartão amarelo por desobedecer à juíza. Mas eu sou o rei. Cartão vermelho por me responder. Continuem. Passa aqui. Viva! 10 pontos para aquele time. Não. Está dando pontos demais. Ai, isso não vai acabar nunca. Vamos facilitar as coisas. E se a bola estivesse perto? Aí ela mesma ganha os pontos. Viva! Assim é muito fácil. Tá bem. Vou dificultar as coisas. Darei pernas às cestas também. Ora, isso é ridículo. Por que você não acrescenta alguns dragões para completar? Oh, é uma boa ideia, ainda são sábios. Dragões! Ah, então isso aqui é um jogo de basquete. Que jogo divertido. Parabéns, Duende Ação Sábio, pela ótima ideia. Mas... Fim do jogo. Qual foi o placar, babá? Que placar você gostaria? Podemos ter 100 milhões de pontos? Está bem, 100 milhões de pontos para este time. Viva! Podemos ficar com 100 milhões também? Sim, 100 milhões de pontos para esse Viva! Time. Viva! Significa que empatou. Hoje está sendo um ótimo Dia dos Pais. Vai ser difícil voltar para o meu trabalho amanhã. Sim, vai ser difícil voltar a fazer as entregas de comida de novo. As entregas. Ai, receio que as coisas não foram muito bem hoje. A senhora Pêssego queria uma laranja e a babá deu a ela brócolis. E acho que dei ao senhor Ovo um pêssego. Ou será que foi o contrário? Vou levar semanas para resolver tudo isso. E estou ansioso para começar. Eu gostei muito do Dia dos Pais. Que pena que acabou. Ainda tem um restinho de Dia dos Pais sobrando, papai. E eu vou ler uma historinha para o senhor dormir. Obrigado, Strawberry. Está pronto? Era uma vez. Um lobo malvado se aproximou da casa de palha. E ele bufou... E soprou forte. E então, ouviu-se uma batida forte na porta. Quem poderia ser? Disse a princesa. Disseram yo-ho-ho e os piratas zarparam e pelo grande mar azul navegaram. A história precisa mesmo ser sobre piratas? Se não for sobre piratas, sobre o que mais pode ser a história? Que tal vikings? Ah, está bem. Uma história sobre vikings. Os vikings zarparam e pelo grande mar azul navegaram. E no meio do caminho encontraram um pirata yo-ho-ho. Eu acho muito bom ser um pai. Muito bom mesmo.